E aí galera, beleza? Vamos lá com mais um vídeo do nosso canal. E ó, hoje ProMods 2.65 atualizado, liberado para a versão 1.47. E vamos que vamos. Sem mais enrolação, primeiro já tô logado. Se você não tiver logado e não tiver conta, aqui em cima tem um botão de registro. Antes de você fazer o login, claro, você faz seu registro, é bem rápido, simples e prático, beleza? E depois disso, vamos que vamos continuar com aqui, mostrar todos os passos para você estar baixando. Lembrando que é o ProMods. ProMods, vou simplificar a explicação, é uma extensão do mapa, é um aperfeiçoamento e extensão. Eu posso dizer isso porque o ProMods é muito, mas muito top. Quem já jogou sabe disso. Pode deixar aqui embaixo nos comentários. E vamos que vamos, ó. Eu já tô logado. Primeiro eu indico vocês baixarem o Middle West, Trailers e Company e Cabine Acessórios. Se você não quiser esses dois aqui, tem problema não. Isso aqui é só para ter esses penduricalhinhos, acessórios, tal, do ProMods. O Trailers e Pack é para nas empresas ter o packzinho do ProMods para você carregar. Você pode baixar esses dois. Eu não vou baixar não, só vou baixar o Middle West e o packzinho completo do mapa. Vou mostrar, começar daqui, porque esse aqui é meio grandinho, aí vai demorar um pouquinho mais, apesar que eu vou estar cortando o vídeo, né? Mas eu vou baixar primeiro o Middle West. Vou clicar em encontro aqui, eu já vou clicar em encontro e abrir também o do ProMods. Pessoal, lembrando que não pode ter antiban ativo aí, ok? Para você estar fazendo os downloads de forma gratuita. Ó, primeiro tá pedindo para criar uma def. Deixa eu ver se tá pedindo nos dois. Sempre eles pedem para criar uma def. Eu vou fazer esse passo primeiro em qualquer um dos dois aqui, não tem problema. Vou clicar aqui. Não, o def é na segunda etapa aqui, ó. Clique aqui para gerar seu arquivo def, ok? Vamos gerar logo, que a gente faz a primeira etapa. Eu não mexo em nada, pessoal. Eu não mexo em nada, é só desse. Eu deixo, ó, padrão. Para PC de performance fraca. Meu PC, ele não é tão forte. Eu poderia colocar PC médio. Eu vou colocar, fazer um teste. Mas você pode deixar a performance fraca, pessoal, para ficar bem mais leve, porque ele é bem grande e bem pesado, hein? Vou deixar a média, que é para fazer um teste. Eu tenho a especial transporte, a DLC especial transporte, então vou deixar a caixinha marcada, beleza? Eu não utilizo combo de mapa por enquanto, então eu não preciso marcar essa caixinha. Vamos clicar aqui em criar e automaticamente abaixa. É um arquivo SCS, não precisa descompactar. Feito isso, ó, a gente pode fechar essa janelinha aqui, deixar só as duas, tá vendo? Vamos voltar lá na segunda etapa, vamos para o segundo passo. E aqui eu vou escolher, ó, opção lenta, ok? Depois a gente faz um vídeo gravando na opção premium. Vou clicar aqui em cima, standalone, ok? E vou clicar aqui, ó, só clicar e esperar. Ele vai carregar essa barrinha aqui, ó. Quando terminar de carregar essa barrinha, ele começa a baixar automaticamente. Você só pode baixar dois arquivos por vez, ó. Já tá baixando, ó, tá vendo? Ele é 166 megas. Eu vou estar dando aqueles cortezinhos no vídeo, mas antes disso eu vou colocar outro para baixar. Vamos voltar aqui para essa etapazinha, que aqui sim são os arquivos oficiais. Assim eu posso dizer, tá em 72%. Rapaz, tem muita gente baixando, mas vamos que vamos. Vamos para o passo. Ah, não, esse aqui é o Middle West, é o outro de cima aqui, não é o de baixo. É o outro de baixo, mais baixo ainda. É esse aqui, ó. Vai para o passo 2. Agora sim, a gente vai selecionar, ó. Aqui são 9 arquivos. É só clicar aqui, Standard Download. E agora, ó, temos as nove partes aí. Cada uma com 250 mega. Só a última com 99. Daqui uns dias essa última vai estar com 250 também, porque as atualizações estão ficando cada vez mais top, velho. Vou baixar a parte do 1. Eu já tem um download sendo feito. Eu não posso fazer mais de dois. Vou colocar o segundo, só esperar carregar. E vou fazer o seguinte, ó. Sempre que eu clico, abre outra página, na de cima. Eu vou baixar todas as partes. Quando tiver tudo baixadozinho, eu volto aqui para mostrar os próximos passos para vocês, beleza? Vamos dar aquele cortezinho maroto, um segundo. A gente tá de volta.
Finalizados downloads, só todos aqui são 9 arquivos compactados, pessoal. Eu tive que baixar de um dia pro outro, que deu hora de eu ir dormir ontem, quando eu tava gravando. Esses últimos arquivos eu baixei hoje, ó. Mas só relembrando, eu sei que foi há um segundo atrás, mas ó, eu baixei a DF, o Oriente Médio, que é o ME, e os arquivos do ProMods. Pessoal, você tem que descompactar pelo 7zip. Eu já tenho instalado, mas eu vou mostrar aqui para vocês. Você vai entrar no navegador e vai digitar assim, ó, 7zip. Então é da Enter. O primeiro que aparecer aqui, ó, pá, você clica, entra. Aqui dentro, você vai clicar aqui em Download, Windows, Download para Windows, 64 bits. Download, é só baixar, instalar, próximo, instalar e acabou. Não tem errada não, o 7zip não, beleza? Vamos voltar lá. Primeiro, o .scs já está certo, que é a nossa def. O que é que eu vou fazer? Eu vou recortar ela daqui, eu gosto de recortar. Eu vou dar um Ctrl X. A def, pessoal, se você não salva em lugar nenhum, você pode salvar os arquivos, caso você formate e tal, salvou em um pendrive, alguma coisa, mas a def você tem que sempre fazer, eu indico sempre você fazer. Recortei ela daqui, ó, vou aqui em documentos, Eurotruck e mod. Vamos dar um Ctrl V. Esse mod, o ProMods, é o único mod que eu utilizo nessa pasta, porque como eu jogo no multiplayer, a partir do momento que eu clico para entrar no Trucks MP, ele vai pegar os mods do ProMods, que tá aqui. Você assim, oxe, Abrão, mas no MP não funciona mods. Para o ProMods, funciona. Isso é que é o top dos tops. Beleza. Já recortei a minha def. Agora eu vou descompactar o Oriente Médio. Ó. Seleciono, clico com o botão direito no Windows 11. Eu vou ter que clicar aqui em mostrar mais opções. No Windows 10, ele já mostra essas opções aqui, quando você clica com o botão direito. Só você colocar o mouse em cima. E eu gosto, pessoal, de extrair para a pasta, porque é só eu entrar nela e pegar o arquivo. Beleza? Cliquei. Ó, ele está aqui. É bem rápido o Oriente Médio, tá vendo? Já ficou aqui, ó, ProMods ME. Aí eu abro essa pasta e vou recortar só esses dois aqui, ó. Ok? Vou dar um Ctrl X, recortar, documentos, Eurotruck, mods, e vou dar um Ctrl V. Colei aqui, volto para downloads, ó. Tava, só tá o readme. Eu recorto. Depois eu salvo os arquivos compactados. Agora você tem que prestar bastante atenção, porque para você descompactar todos esses arquivos, não é um por um, pessoal. É só você chegar no primeiro, no número 1, clicar com o botão direito e fazer o mesmo procedimento. Windows 11 mais opções, no Windows 10 é só vir no 7zip. Eu também gosto de extrair para pasta. Esse aqui vai demorar mais um pouco, por quê? Vamos já colocar e a gente vai conversando. Porque todas essas partes são arquivo só, entre aspas. Não que vai ser um arquivo só, né? Mas assim, como o ProMods ele é muito grande, quando eles fazem a compactação, simplesmente eles dividem esses arquivos, ó. Pode ver, ó, arquivo 1, beleza. Mas quando chegar lá, vocês vão ver um pequeno detalhezinho dentro da pasta que a gente que tá criando aqui, ó. ProMods V265. Tá rápido, porque eu tô com SSD de VMe. Eu acho que é isso, porque geralmente demora um pouquinho. Mas, tá bem, eu acho que não deu nem um minuto. Ele fez a descompactação. Beleza? Feito isso, é só abrir aqui, ó. E você vai ter que contar se tem os 6 arquivos, ó. Abrão, 6 arquivos, sim. Mas lá dentro no site fala que é 7. Deixa eu colocar aqui. É, tá dizendo aqui, ó, que eu tenho 7 arquivos SCS. É contando com a def. Porém, a gente ainda baixou um extra, 2, na verdade, que é o Oriente Médio, beleza? Ó, 6, tá vendo? Ó, tem que ter o mapa, os assets, a média e o model 3, 2 e 1. Feito isso, eu vou fazer a mesma coisa. Ctrl X, eu recorto. Se você quiser copiar, não tem problema não. Documentos, Eurotruck, mods e Ctrl V. Quando você não instala o Oriente Médio, que é esses dois, ó, o básico do ProMods são 7 arquivos, é a def e os outros 6, beleza? Feito isso, ó, vou jogar no Trucks MP, Abraão. Não precisa ativar mod nenhum. Se você for jogar offline, aí você vai precisar ativar todos os mods. Esse vídeo aqui eu vou estar mostrando a forma de você jogar
no online, beleza? Mas eu vou estar também mostrando como é que você vai fazer. É coisa rápida, eu só vou mostrar, não vou ativar eles para o off, porque eu gosto mais de jogar no online. Vou dar um cortezinho aqui já para estar dentro do jogo e eu mostrar para vocês como é que se procede, tanto para o MP quanto para o offline. Pegando aqui, ó, fazer o meu login, né, no Trux MP. Vamos dar um ok. Vejam, para você jogar online com os mods do ProMods, você vai ter que selecionar o servidor ProMods, ó. Tem 813 pessoas nesse exato momento. Hoje é quinta-feira, dia 11, o mesmo dia que o vídeo vai sair. São 8h40, pessoal. Olha quantas pessoas já tem. Ó, quase a mesma coisa do Simulation 1, beleza? Para funcionar o mods, aqui o símbolozinho, o nome ProMods, você vai ter que entrar por esse servidor aqui, ó. Vamos dar dois cliques para abrir, ou pode clicar também Join the Server ali embaixo e só continuar chegando aqui, ó. Vamos dar um ok, SDK, beleza. Eu tô sem perfil, pessoal, para o ProMods, beleza? Eu apaguei meus perfis, estou fazendo tudo novamente. Mas se você já tiver o seu perfil do ProMods, é só selecionar ele e clicar em continuar. Não precisa fazer nada para entrar no Trux MP. Se você vai jogar offline, você vai ter que vir em gerente de mods. Aqui não vai funcionar porque eu tô no Trux MP, ó, ele dá essa mensagenzinha. Mas você vai abrir o gerente de mods no perfil que você quer instalar. E você vai ativar todos os mods. Abraão, qual a sequência? Não tem sequência, não. Se você quiser utilizar lá um mod, um, dois, três, tal, ok? Você pode colocar a roda alfabética, diferente, não tem bronca, não, beleza? Não se preocupem. Abraão, eu vi alguém dizendo que tem sequência. Até tu mesmo já disse que tinha. Eu dizia que tinha, mas não tem, não. Você pode ativar qualquer um. Todos que vão ter o símbolozinho do ProMods, você vai ter que ativar, que vai ser os dois do Oriente Médio, se você baixou, claro. É Trailers e Company, Trailers Packs e Company, eu acho que é isso. É, tudo que você baixar do ProMods, você tem que ativar. E depois dá um ok lá dentro, no gerente de mods, e vem continuar jogo. Como a gente tá no Trux MP, eu vou criar um novo perfil, ó. Gerenciar perfis. E vamos aqui, ó, novo perfil. Eu vou criar um perfil para o ProMods. Deixa eu apagar só esse começo aqui. Dragon Gamer. Vou botar gamer não, porque senão não vai caber, não. Tá aqui, ó. ProMods. Não, eu vou apagar o Abraão. E vou, como eu vou rodar com esse aqui, vamos botar aqui um ProMods OFC. ProMods oficial. Selecionar aqui, ó. Não é preconceito, não, pessoal. Porque eu quero botar uma fotozinha aqui. Esse cara aqui descontraído. Qual o primeiro caminhão aqui, gente? Ó, lembrando que esse caminhão aqui é o primeiro que você vai fazer entrega, hein? Mas é a preferência que você tem. Vou colocar esse daqui. O nome da empresa, claro, TGS, né? TGS Express, que é a nossa empresa virtual. Roda, se diverte, brinca bastante com a galera da TGS. Quer fazer parte da nossa empresa? Link de recrutamento tá aqui na descrição, ó. Já fiz a deixa. Vamos clicar em criar. Vou pular o assistente. Pessoal, a primeira vez ele vai demorar um pouco. Não dê alt tab, não dê nada. Só aguarde. Eu vou dar aquele corte e a gente já volta. Chegando aí, ó. Selecione a cidade que deseja começar. Olha o tamanho disso aqui, pessoal. Ó, aqui, ó. Oriente Médio. Aqui, ó. A brincadeira. Iraque, Jordânia, Síria, Líbano, Chipre, Egito, Israel, Cisjordânia. É, ó, já tem a Geórgia aqui também, ó. Sempre crescendo, pessoal. Tem aqui o começo da Rússia. A gente pode utilizar até o RusMap, pessoal, para tá preenchendo essa parte aqui do mapa. Mais para frente a gente faz aí isso. Tem aqui para cima também, ó. É, eu não sei falar, não, hein. Olha, ProMods complete. Proprio mapa, proprio. Aqui também, ó, Islândia, que é top, velho. Essa parte subindo pelo Reino Unido. Tem aqui a Irlanda também. O Reino Unido, pra quem conhece, só essa parte aqui, ó. Não tem nem essa ilha. Não tem aqui em cima. É muita coisa. Isso aqui é tudo diferente, pessoal.
tudo diferente. E eu tô achando que eles vão descer pra África também, porque não tem esse desenho aqui não. A não ser que já tenha, eu tô por fora, mas tem aquele modzinho azul pra baixar. Eu vou descobrir o que é que ele é e pra onde ele vai levar. Então é isso aí, pessoal. Eu vou escolher aqui. Eu gosto de começar aqui por baixo. Começar lá na Grécia. Vamos selecionar a cidade da Grécia aqui. Clicar em confirmar a seleção. Se você gostaria de ver o tutorial ou não, sempre leia, pessoal, porque às vezes a pessoa pensa que é para apertar sim, que pensa que não tá vendo um tutorial. A gente já vai fazer uma carga aí, eu acho que é um pouquinho longa. 5.171 valor. E é isso aí, pessoal. Ó, estamos aqui. Tem a apresentação da cidade antes da gente começar, né? Claro. E é muito top mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do conteúdo desse vídeo, se te ajudou a baixar e instalar o ProMods aí, não esquece de deixar o like para fortalecer o canal, se inscrever, ativar o sininho das notificações. Se você tem alguma dúvida ou sugestão de conteúdo, deixa aqui embaixo nos comentários que eu estarei respondendo cada um de vocês e, sendo possível, produzindo conteúdo para estar te ajudando. Então, nesse vídeo de hoje é só. Um forte abraço e valeu!